se achas que o CSGO já está em grande, nem sabes o que te espera. Rebenta a bomba! A Mercedes-Benz Master League acabou de chegar e agora é que isto vai explodir. Os melhores jogadores frente a frente nos maiores palcos, em busca do tão desejado título de campeão nacional. O Zorlac vai lá estar. E tu? Não percas a estreia dia 14 de Abril em direto exclusivo na RTP Arena.